O Lacombe ao vivo, direto da República Dominicana. Um abraço, Lacombe. Oi, Datena, tudo de bom para você? Olha só, estamos na expectativa aqui mais do Hexatlon, para te dizer a verdade, do que do furacão. É óbvio que a equipe aqui, ninguém é responsável, está todo mundo monitorando a todo momento o furacão. A gente está aguardando a passagem do Maria por Porto Rico para ter uma ideia hoje à noite de como é que a gente vai ser atingido aqui na região onde a gente está, que fica mais ou menos 120 quilômetros de Santo Domingo, a capital. A gente está pronto para deixar essa região amanhã de manhã, no máximo no começo da tarde, se for necessário. Mas por enquanto, o que eu posso te dizer? A população local segue a vida normalmente, parece que não há nenhum problema, eles não se preocupam realmente. Há uma ou outra casa que a gente vê as pessoas colocando uma proteção na janela, com madeira, com fitas. No condomínio em que eu estou hospedado, já recebi uma comunicação dizendo que por causa da passagem do Maria, amanhã a gente fica sem água e sem energia. Então, provavelmente, mesmo que o furacão não chegue com força aqui à região onde a gente está, a gente vai ter que deixar essa região aqui e correr para a capital, para Santo Domingo, porque sem energia e sem água realmente fica complicado. Mas, por enquanto, eu te digo, a situação segue normalmente aqui. A gente mais envolvido com a preparação do Hexatlon. A gente começa a gravar já essa semana. Os competidores chegam amanhã aqui à região. Então, a gente está de olho. A equipe está monitorando o tempo inteiro. Tivemos uma reunião hoje mais cedo com o chefe da produção, que nos falou que depende realmente da passagem do Maria por Porto Rico, para a gente ter uma ideia assim mais pormenorizada de como é que vai ser a situação aqui na República Dominicana. Por enquanto, a gente está tranquilo, mas pronto, como eu te disse, para deixar a região. Obrigado, então, Lacombe. Tomara que nada de mais grave aconteça com os nossos irmãos da República Dominicana, que, aliás, é também um lugar peculiar.